Então eu acho que realmente isso é fruto, todas as poles aqui em Goiânia, com o Iveco, mas eu acho que essa aqui é muito especial porque é fruto de muito trabalho, a equipe trabalhou demais, a gente está em dinamômetro desde o começo do ano, né, vem desse novo padrão de fumaça, então acho que a gente chega aqui numa igualdade, a gente não está superior, você vê aí três marcas virando praticamente o mesmo tempo, e eu acho que calhou, realmente calhou a minha volta ali, eu acho que tem pelo menos 4, 5 pilotos com a mesma chance amanhã, isso é o que mais anima. Então a gente vem de uma disparidade grande do passado e eu acho que agora, quem sabe, com essas novas regras, a gente vai ter essa igualdade que é muito bacana. Valeu, Maxon!